Galera, eu vou mostrar como aqui é farto de água. Vou mostrar pra vocês agora, belezinha? Vou mostrar pra vocês aqui, galera. Aqui vocês olham e pensam que não tem nada, né? Olha aí. Como tá só folha. Pau quebrado, tudo enquanto. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, galera, como tá molhadinho. Estão vendo aí, galerinha?